Mineração Romana em Valongo. A uns passos do centro de Valongo e a poucos quilómetros do Porto, um vasto património deslumbra os visitantes e merece especial atenção por parte da comunidade científica. O nosso território já foi o de outras gentes, com outras vestes, outros hábitos, outras motivações. Há 20 séculos, o Império Romano encontrou nas serras de Santa Justa e Pias um potencial de grande riqueza e expandiu-se na região com o propósito de explorar ouro, deixando-nos um legado verdadeiramente impressionante. Nós estamos aqui no anticlinal de Valongo, que é considerado mundialmente, em termos de Império Romano, a zona com maior quantidade de trabalhos subterrâneos para a mineração de ouro. Na zona podemos observar pelo menos dois tipos de mineralizações, umas que são verticais, que são estruturas verticais, e outras que são estruturas horizontais. As estruturas verticais são muito mais desenvolvidas, têm uma designação local de fojos e que, por sua vez, por vezes, são interceptadas quer por poços de exploração subterrânea, quer por galerias, que depois dariam acesso aos desmontes mineiros. Estamos na zona mais apertada do anticlinal de Valongo, onde aquilo que os geólogos designam por charneira das dobras, onde há mais da circulação de fluidos pelas fraturas, digamos, causadas pelo dobramento intenso deste anticlinal. Nesse local existem a deposição de fluidos hidrotermais, que vão depositar quartzo e sulfuretos. Juntamente e mais tardiamente aparecem outros fluidos com sulfuretos que vão depositar juntamente com os sulfuretos as partículas de ouro. Portanto, o ouro no anticlinal de Valongo existe sob pelo menos duas formas bem conhecidas. Uma é em estruturas que foram exploradas pelos romanos, por os chamados fojos, que são estruturas verticais, no qual, das análises que já foram efetuadas, demonstram que a maior parte deles só se consegue ver ao microscópio. Também existem alguns outros exemplos que nós ultimamente temos estado a estudar, que são aquilo que a gente chama ouro visível, que é aquele que, com o recurso a técnicas de lavagem de areias, se podem extrair partículas de ouro visível, e esse ouro não teria nenhum tratamento excepcional, não era preciso moer, era só uma questão de fundir as várias partículas separadas de ouro de forma a poderem formar pequenos lingotes para juntar o ouro. Recuemos então aos primeiros séculos depois de Cristo para espreitar uma das técnicas de extração de ouro. Na altura, o fogo era um grande aliado no processo de mineração. Aquecida a altas temperaturas e sujeita a choque térmico provocado pela água fria, a rocha mineralizada fraturava com relativa facilidade. Mediante a ação da moagem, vai-se reduzindo gradualmente a dimensão dos fragmentos do minério e separando do mesmo as partículas de ouro. Thank you.
O processo da bateia era essencial para a exploração de ouro visível. E o processo é simples, é agitarmos a bateia de forma a que as partículas de ouro que são muito densas no meio da terra poderem afundar até ao fundo da nossa bateia e a agitação fazer libertar o material mais leve e de maneira que no fundo, nas ranhuras da bateia, pudesse ficar aprisionada as partículas de ouro. Na margem esquerda do rio Ferreira, são agora evidentes vestígios inequívocos de mineração secundária. Os desvios do rio com zonas de lavagem de minério e um impressionante canal de abastecimento de água são indícios surpreendentes e inéditos na região. Tendo em conta estas descobertas recentes e devido ao trabalho que tem sido feito ultimamente, temos a ideia de que esta zona, sem dúvida nenhuma, é uma zona de grande interesse em termos de mineração de ouro. Porque, para além do que já era conhecido em termos de mineração de ouro subterrânea, que é realmente de grande evidência desde Valongo até Castelo de Paiva, são grandes estruturas subterrâneas que foram exploradas para ouro, temos agora também a consciência que houve uma exploração de depósitos secundários de grande dimensão, pelo menos aqui na zona do anticlinal de Valongo, perto da zona de Charneira, e isso faz com que quem possa visitar o local possa ter contacto com todo o tipo de mineração romana que foi conhecida, ou melhor, que se sabe que foi feita na antiguidade. Os testemunhos da presença romana não se limitam às explorações mineiras. Um olhar atento sobre o relevo e o solo revela-nos a implantação de castros que terão tido uma ocupação romana. O Castro de Couce é um povoado fortificado, ainda não sabemos especificamente tem uma ocupação da Idade do Ferro, sabemos sim que tem uma ocupação da época romana, pelas cerâmicas que se encontram à superfície. É um sítio bastante interessante, porque há diferença, por exemplo, do povoado da Quinta da Ivanda, que é um povoado romano aberto. Este parece ser um povoado limitado por uma série de taludes e de fossos. Tem uma rede de fossos bastante interessante, tem três fossos paralelos, cavados diretamente na rocha, possivelmente foi até utilizada a energia hidráulica para os cavar. Não sabemos ainda, de momento, se tem simplesmente uma função de limitação e defesa no sítio, já que eles estão localizados na zona, cortam, digamos, o acesso ao próprio povoado, mas teriam também uma utilidade mineira, se podiam ser, pelo menos parte deles, cortas mineiras. É um povoado que tem uma localização bastante central e próxima a todo um conjunto de explorações que houve na Serra de Santa Justa e Serra de Pias. Tem a particularidade, como estava a dizer, de ser um castro, possivelmente um castro mineiro, como se conhece em outras zonas do Noroeste, sobretudo na zona de León, há um conjunto de sítios que, a par de povoados romanos, mineiros, abertos, como seria o caso da Quinta da Ivanta, a existência também de povoados fortificados, onde possivelmente viveria a população indígena já sobre, digamos, a égide do Império Romano. É um povoado seguramente de época romana, porque o material que existe à superfície é sobretudo material romano, cerâmica comum, cerâmica importada, sobretudo terras sigilatas, ânforas, mas sabemos também que existe cerâmica indígena. A cerâmica indígena não implica necessariamente um contexto da Idade do Ferro, implica sim, muito possivelmente, a existência de comunidades indígenas a habitar e a trabalhar neste vale, como disse já sobre, num contexto já de imperial, não é? da época romana, e a sua localização parece estar diretamente relacionada com os contextos de exploração, tanto secundária como primária, da Serra de Santa Justa e de Pia. Em Pias encontramos também indícios de um povoado romano. Estamos aqui então no Castro de Pias, que seguramente é um povoado romano, tem uma grande dispersão de materiais de construção, sobretudo tégulas
e Imbrex, de época romana. Não sabemos se tem também uma ocupação prévia, tem aqui uma espécie de um talude que define o sítio, mas de novo, como em relação ao Castro de Couce, não sabemos se tem uma ocupação prévia da Idade do Ferro. É um povoado em altura, que é bastante atípico nos povoados da época romana, que tem um grande controle para toda a entrada do Val do Rio Ferreira, tem por sua vez intervisibilidade com o Castro, o Muro da Vandoma, que seria também um grande povoado que controlaria este vale, a entrada do Val do Rio Ferreira, e tem também visibilidade direta para o Castro de Couce. Seguramente este também poderia ser um povoado mineiro, pois está bastante próximo de zonas de extração primária, aqui no Alto da Serra, onde há bastantes cortas e fosos de exploração primária. Já o Castro de Santa Justa permanece uma incógnita. Outros povoados foram identificados na região, realçando-se os estudos arqueológicos desenvolvidos no povoado e necrópole da Corredora e na Quinta da Ivanta, estes mais recentes. Pois nós estamos aqui na denominada Quinta da Ivanta, mesmo aqui no âmbito da periferia do espaço urbano de Valongo, mas simultaneamente na base da Serra de Santa Justa e muito próximo do Fojo das Pombas, uma das cortas mais conhecidas aqui da exploração aurífera da Serra de Santa Justa. Este local é muito importante porque aqui se reconheceram vestígios de um povoado de época romana e que muito possivelmente estaria, obviamente, associada a toda esta dinâmica que houve de exploração destas minas. Não é? E foi, o sítio já tinha sido identificado previamente, mas uma vez que houve um projeto imobiliário neste espaço, foi necessário fazer trabalhos arqueológicos de avaliação mais rigorosa, uma vez que se conheciam alguns vestígios à superfície e restos de alguns muros de construções. Foi necessário fazer então esse trabalho de uma forma exaustiva em todo o espaço onde estava previsto esse empreendimento. E no decurso desses trabalhos, de facto, apareceram vestígios que confirmam uma ocupação de um povoado romano, pelos materiais arqueológicos datáveis do século I até aos inícios do século II, e, portanto, foram encontrados vestígios não só de construções, mas também todo um conjunto de uma rede hidráulica, uma vez que isto é uma zona de encosta e havia necessidade também de proteger e de afastar as águas das construções. Portanto, há toda uma rede hidráulica parcialmente talhada no próprio afloramento rochoso. Além disso, também há alguns canais que possivelmente estão relacionados com o abastecimento de alguns tanques que foram detectados também neste espaço. E esses tanques, obviamente, devem estar relacionados com o processo de elaboração e da exploração mineira, portanto, na fase da lavagem dos minérios. Associado à ocupação deste espaço, aparecem depois todos os materiais arqueológicos do uso cotidiano de uma comunidade que ocupou e que viveu neste espaço. Portanto, as cerâmicas, os vidros, sobretudo as cerâmicas comuns, e também as cerâmicas importadas, aquilo que se designa como terra sigilata, que é um tipo de cerâmica de uso doméstico à mesa, portanto, uma cerâmica mais nobre, importada, e ânforas, que estão associadas, são grandes contentores utilizados em época romana, não é, para o transporte de uma série de produtos, nomeadamente algumas daquelas formas de ânfora estão muito associadas à importação do azeite, que seria naturalmente utilizado não só no uso doméstico, como no caso de uma zona de mineração. A iluminação que era feita no interior das galerias era com as chamadas lucernas, não é? E que funcionavam com azeite. Portanto, a necessidade do abastecimento a este local de azeite também pode ter a ver não só com a utilização doméstica, mas também com a exploração industrial, digamos, associada a este espaço. Além disso, outras estão associadas ao vinho, não é? Portanto, que demonstra já também uma comunidade perfeitamente integrada na cultura mediterrânica do vinho. E de um produto também muito conhecido na época romana e muito apreciado, que é um produto derivado do peixe, que é um preparado, uma espécie de um paté, que é designado como garum, que era também transportado nessas ânforas. Aqui mesmo no espaço onde foram detectadas estas estruturas, nesta plataforma inferior, há a particularidade de ter sido descoberta uma galeria, que tem cerca de
de uma centena de metros, portanto, entra pela base da Serra de Santa Justa, em direção mais ou menos ao Foz das Pombas, e, portanto, foi possível, com a colaboração do Alto Relevo, fazer o reconhecimento dessa galeria, e detectou-se que havia depois uma câmara lateral que tinha um poço. Foi possível também fazer uma observação, detectando-se que há outras galerias depois transversais a partir desse poço. Portanto, temos aqui apenas uma ponta de um sistema complexo que se há de desenvolver pelas entranhas da serra, não é? E que interessa também reconhecer e explorar e perceber como é que tudo isto funcionava em articulação. E pode ter havido aqui momentos diferentes de funcionamento. Isto é, temos aqui uma zona de povoado, temos alguns vestígios que parecem estar associados ao tratamento do minério, temos uma galeria. Se tudo isto funcionou em simultâneo, ou se houve aqui uma diacronia diversificada, não é? A galeria pode ter sido abandonada, por exemplo, quando foi ocupado como povoado, ou ao contrário, a galeria ter sido aberta já depois de ter abandonado a zona de povoado e o povoado já estar mais deslocado. Não é? Porque falta-nos toda esta dinâmica, porque nós só conhecemos uma pequena parcela deste povoado. Porque, a avaliar pelos vestígios de superfície, vemos que toda esta encosta, todas estas plataformas superiores, quase até ao Foz das Pombas, apresenta indícios de superfície de cerâmicas da época romana. E, portanto, podemos estar aqui perante uma área imensa de um povoado e de oficinas, não é? De elaboração, que ainda desconhecemos, não estão reconhecidas arqueologicamente, não é? Portanto, apenas há indícios à superfície. Não é? Portanto, está aqui um imenso potencial científico e patrimonial para valorizar. A exploração do subsolo tem tido nas últimas décadas um novo propósito. Não é o ouro que move espeleólogos e investigadores, mas sim o desafio da procura e o entusiasmo com a descoberta. O Foz das Pombas detém justamente o estatuto de complexo mineiro mais emblemático das Serras de Valongo. Nos anos 60, o então Serviço de Fomento Mineiro procedeu a uma intervenção cuidada que trouxe à luz do dia objetos diversos de elevado valor patrimonial. Foz das Pombas, associado também aos três foges sagrados, é extenso e repleto de locais de uma imponência singular.
Este percurso difícil leva-nos a uma grande sala, realmente impressionante. Homens já não labora arduamente nestas minas, mas continuam a ser palco da luta pela sobrevivência, agora travada por plantas e animais muito especiais. Os foz romanos são habitats muito interessantes, são habitats feitos pelo homem. São antigas minas de vários tipos, algumas verticais, outras horizontais, e as verticais são muito importantes para a preservação de algumas espécies. Sem estes fojos, elas provavelmente não poderiam existir neste clima aqui em Valongo, porque apesar de existir ser uma serra litoral onde há alguma umidade, tem um verão mais seco, característico do clima mediterrâneo. Portanto, estes fojos permitem que estas espécies se mantenham aqui, porque a temperatura e a umidade nunca variam. Variam 1 ou 2 graus, mas são essencialmente estão à volta dos 10 graus. E, portanto, algumas destas plantas são típicas de ambientes mais úmidos. Algumas crescem na costa da Galiza, na zona da Cantábria, algumas delas chegam mesmo até às Ilhas Britânicas, portanto necessitam de umidade, não aguentam geadas muito prolongadas ou muito fortes, portanto estes ambientes funcionam como refúgios que permitem manter a temperatura e a umidade para que estas plantas não dessequem ou sejam atacadas ou sejam destruídas pelo gelo. Existem várias espécies típicas destes habitats. Tenho aqui uma delas ao meu lado, Tricomanes speleologicus. Estas espécies são típicas de ambientes úmidos, portanto, algumas delas são muito comuns nas zonas da Macaronésia, como Açores e Madeira, mas são muito raras na Europa continental. O Tricomanes, por exemplo, existe em alguns locais na Península Ibérica e nas Ilhas Britânicas, mas em Portugal continental só aparece mesmo aqui, dado que nestes ambientes, em nosso clima mais seco, isto é o único tipo de ambiente que pode suportar as condições que ele precisa para sobreviver de luz e umidade. Outras espécies ocorrem aqui, algumas não fazem parte do anexo 2 da Diretiva Habitats e, portanto, não estão protegidas, mas não deixam de ser raras em Portugal. Uma delas é um feto que é muito comum em todos os fojos e que se encontra acima de nós. Existem grande quantidade neste fojo, no fojo das pombas e, em geral, nos diversos fojos que existem na serra,
que é o Dryopteris guanquica, que é uma espécie que em Portugal só aparece aqui, em Sintra, na Serra da Arga, depois vai aparecendo em alguns pontos da Galiza e da Cantábria, embora seja muito comum nos Açores e na Madeira. A Cúlcita macrocarpa é um exemplo de uma espécie que só existe em Valongo, em Portugal, e noutros pontos da Península Ibérica é muito rara, embora se formos às ilhas dos Açores, é uma espécie muito comum, ou seja, em alguns locais é quase pasto para as vacas e forma grandes extensões, mas como exige condições de temperatura especialmente, ou seja, não suporta geadas muito pronunciadas, só consegue crescer aqui nestes ambientes, em refúgios, em foges muito específicos e ao contrário do tricomanes, não cresce em paredes verticais com pouco solo, necessita de mais substrato para crescer. Esta vegetação luxuriante dá as boas-vindas a outras espécies, nomeadamente de fauna, que encontram nas minas os locais perfeitos para repousar ou mesmo se reproduzir. Os morcegos são um exemplo. Em Portugal existem atualmente 25 espécies de morcegos. Muitas dessas espécies são cavernícolas e se na região centro elas encontram abrigos naturais em grutas, portanto são zonas calcárias, têm grutas, algares, são abrigos naturais de espécies cavernícolas. No norte as zonas de calcários são bastante raras e, portanto, os abrigos artificiais como minas abandonadas, como o caso aqui das minas romanas de Valongo, outras minas que existem na região norte também, são o abrigo preferencial destas espécies cavernícolas, portanto, são os locais que elas acabam por procurar. Aqui no caso específico das minas romanas de Valongo, têm aparecido algumas espécies, estão identificadas algumas espécies, nomeadamente os morcegos de ferradura, o morcego de ferradura grande e o morcego de ferradura pequeno. Houve também, foi identificada também uma colónia de morcego de peluche, se não estou em erro, na década de 90, pelo então Instituto de Conservação da Natureza, mas pronto, a partir daí nunca mais foi observada essa colónia, não sabemos exatamente onde é que estará, poderá estar em algum outro local destas minas, porque o complexo é grande, mas de facto perdeu-se um bocadinho o rastro a essa colónia. Estes habitats apresentam excelentes condições também para os anfíbios. O sapo comum e o tritão marmorado são visitantes ocasionais. Já a presença expressiva da salamandra lusitânica em Valongo está intimamente ligada à mineração romana. De corpo delgado e cerca de 15 cm, em que 2/3 são cauda, esta espécie extremamente exigente a nível ecológico confia às minas a sua descendência. Os ovos da quioglossa mantiveram-se como enigmáticos até cerca de 1960, até à década de 60, porque até então nunca se tinha visto qualquer ovo. E esses ovos foram observados pela primeira vez, pelo menos está reportado numa publicação de 1962, precisamente nas minas aqui em Valongo. E neste aspecto as minas merecem um especial destaque, não só porque constituem ao nível, enfim, geológico e a outros níveis culturais uma enorme riqueza, mas sobretudo porque albergam efetivamente esta comunidade, desta espécie, portanto, da quioglossa. Ela é interessante verificar que chegam a ser números incríveis. Nós chegamos a observar, por exemplo, numa só mina, mais de 3 mil ovos anualmente, o que nos mostra, se nós fizermos a conta, a 15 ovos em média por indivíduo, portanto trata-se de uma população substancial. E portanto, o porquê recorrer a estas minas? Bom, aquilo que se pensa é que efetivamente elas têm as condições ideais. E algumas medições, por exemplo, foram feitas aqui ao nível quer da temperatura do ar, quer da temperatura da água e também ao nível da umidade. A umidade, ela beira os 100,
de umidade relativa. A temperatura ela é praticamente constante ao longo do ano. Apenas numa mina há uma ligeira alteração de temperatura, mas para terem uma ideia, à volta de meio grau centígrado, por exemplo, e a temperatura da água também ela é constante. Portanto, tratam-se de condições extraordinárias para, efetivamente, esta espécie que tem estas características muito, enfim, exigentes para a sua reprodução. A quioglossa só vive nestas minas? Não, é evidente que ela só ocupa estas minas para a sua reprodução. Ela, grande parte do ano, ela vive fora das minas. Agora, é difícil de imaginar qual seria a ameaça para esta espécie, qual seria o impacto, melhor dizendo, para esta espécie, se estas minas desaparecessem. Onde esta quantidade imensa de quioglossas se iria reproduzir. Uma vez que nunca foi observada nenhuma postura fora das minas. As serras de Valongo são uma constante na vida de muitas pessoas que valorizam o seu património e se esforçam por contribuir para a sua conservação. O Alto Relevo Clube de Montanhismo teve origem através de um grupo de amigos que já desfrutavam das serras, nomeadamente de Valongo, a nível desportivo e de proteção do ambiente. E através desse grupo de pessoas, portanto, desses 9 sócios que depois foram criaram o Alto Relevo, os sócios fundadores, em 23/6/1998, criamos oficialmente o Alto Relevo Clube de Montanhismo. Uma das principais áreas de intervenção do Alto Relevo, desde o início, foi a Speleologia. Portanto, nas Serras de Valongo há um património riquíssimo mineiro, portanto romano, e desde cedo, desde a fundação, começamos a fazer trabalhos nesse sentido. Os trabalhos passam pela georreferenciação dessas cavidades, colocá-las numa base de dados, depois fazemos trabalhos de topografia e desobstrução e também fazemos algumas limpezas de algumas cavidades, porque são alvos de locais de depósito de resíduos. A espeleologia por si só é uma atividade de risco. Portanto, e desde logo da fundação do Alto Relevo procuramos formar os associados nessa área, nos mais diversos níveis homologados pela Federação Portuguesa da Espeleologia, portanto, que é a entidade que tutela a espeleologia em Portugal, e desde logo começamos com essas formações. Isto também para dar aos associados capacidade de fazerem progressões e de fazerem os seus próprios estudos e investigações na área da espeleologia. Desde 2011, o Alto Relevo Clube de Montanhismo tem o estatuto de organização não-governamental para o ambiente e este estatuto dá-nos maior responsabilidade a nível ambiental. Portanto, temos vindo ao longo destes últimos anos intervido a nível de proteção do ambiente, fazemos algumas sensibilizações a nível ambiental e educação ambiental também. E também promovemos limpezas, nomeadamente a cavidades, onde são normalmente objetos de depósitos de resíduos. Portanto, fazemos toda esta intervenção de, digamos, fiscalização e de intervenção para a proteção do ambiente. O Alto Relevo Clube de Montanhismo, em 2014, tem mais de 500 associados e pretende ter cada vez mais um papel interventivo na proteção, valorização e interpretação do ambiente e do património histórico-cultural.